Bora, vai. Bora, vai. E aí, adivinha o que a gente vai fazer hoje? Fala aí, Conrado. Caralho, olha, nem eu sei, viu, direito o que nós vamos fazer. Vamos tentar fazer um triatlo. É, galera, pensa que aqui é só corrida no canal, olha aí, nós vamos fazer uma loucura hoje. Eu não, né? Eu só vou no apoio, que já é uma grande loucura. Eu quero ver os 21 km, hein? E aí, o Conrado vai fazer esse negócio aí de triatlo. Vamos ver o que vai dar isso aí. Vamos lá. O que você vai nadar hoje, Conrado? Vamos nadar 1.900 metros. Aí depois nós vamos pedalar 90K e correr 21 km. E aí 6 horas da tarde a gente termina esse negócio até as 6? 6 e meia aí, vamos tentar, né? Vamos ver se umas 5 horas a gente fecha isso aí. Fechou, e nós vamos nadar na onde, né? Vamos nadar no Itapeava Clube. Ah, aqui, negócio cara. É chique, né, rapaz? Água com cloro, água com cloro, né? Achei que era no pilão d'água. Não, não liberaram o pilão d'água, devido ao Covid aí não foi liberado. Ah, legal, vamos lá. vamos nos divertir um pouco aí. Vamos lá, aí. Vamos dar risada. Vamos. Bastante. Só faltou o atleta. Faltou o atleta só. Os caras não conseguem nem tirar a bike do rack ali, gente. Olha o apoio que eu tô, hein? Tá olha bem pra caramba, olha aí. Olha o meu apoio. Vai dentro. Nem precisa pôr o pneu. Vai empinadinho mesmo. Vai dentro. Não, mas vai. Não. Quanto? Viu, fala pra mim, quantas pessoas vai correr hoje fazer o triatlo aí? Ah, pela, uma mudança. Pela cara. Equipe, pela quantidade de itens aí, nego. Olha aí, ó, caixa d'água aqui, ó. Gatorade, água. Barrinha de cereal, mortadela. Rapaz do céu. Vai ser uma prova, então? Vai ser umas 50 pessoas. Cara, e aí, Rafa, beleza? Pô, tudo bem? Tamo na expectativa aí, né? Vamos ver. E por que você tá fazendo essa média boa aí, Quinho, o Conrado na bike? Ah, cara, pelo que eu analisei aqui, cara, o Conrado faz essas médias boas. Porque é elétrica a bike, né? Aí, a bateria daí. Nossa, cara, é lítio aí, nego. Ah, tem lítio aqui, 40 watts de potência aqui, a bike do cara, meu. É isso então, daí, o Strava, você é oficial aqui do Strava, veio a prova e já identificou isso daí. Patrocinado aí, os caras chamaram eu aí pra acompanhar o triatleta aí. Já tô vendo essa irregularidade aqui, vou ter que desligar a bateria dele antes dele partir, porque senão não vai valer pro Strava. E o staff serve pra quê? Nem pra encher pneu, Rafa? Ah, é observação, né? Observação. É obrigação do Dá mochila aí. Pô, o gel, você vai querer... Cara, tem o seguinte, tem uma caixinha atrás do carro, no porta-mala. Tem duas caixas térmicas. Uma só tá com água, cheia de água. A outra tem Gatorade e água. E aí tem uma caixinha de papelão do lado. E aí tem dois carboidratos e um sal. A comida tá no... É, tem o sal. A primeira parada vai ser no 30 km. É, o 30 km tem o sal. Isso a gente não para. Não. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Aí você faz o seguinte, tem um frasquinho com sal lá. Você pega uma cápsula... Do 30. E dissolve dentro de uma caramanhola. Já tá lá a caramanhola? Tá lá as caramanholas, você enche de água e abre a cápsula de sal dentro da... Só no 30? No 30. Depois não mais. No 30 e no 80. A cara de quem entendeu tudo. Mas é sal de cozinha? Devia estar anotando, né? Mas não, sal tá, cisne? Tá. O cara vai me dar açúcar, velho. Ele vai me dar açúcar no quilômetro. 30 e no 80. Fique tranquilo, a gente volta e vê a gravação. A gente vai volta ser e vê. Top esse staff meu aí, viu? O sal grosso temperado pro Conrado pra dar um gás.
Coca-Cola, tá levando? Coca-Cola não, até eu ia comprar, para na minha carteira, tem dinheiro ali, você para pra comprar uma Coca-Cola. Ó, isso que é gostoso falar com triatleta, tem dinheiro na carteira. Não, se fosse o corredor de rua... Empecilho, dinheiro não é empecilho. Se fosse o corredor de rua, não vai ser coca mesmo? Pô, vai tomar no cu. Momento vaselina. Olha só, galera. Vamos ver como que é nesse negócio passar vaselina, hein? Cara, é muito bosta. Aí sim, ó. Agora vai o negócio. Agora o foco é todo bem, né? Vai de meia? Não, vai de meia, velho. O amor da roupa tem que ser meia. O pé de pato tá lá no fundo, lá. O cara chega lá, bota o pé de pato. Já me sentiu com o pé de Tá protegidinha, né? Agora vai. Hora da largada, galera. É aqui, ó. A música certa, hein? É, não. Aqui tem todo o clima. Essa é a música. Vamos lá, corredor! Ah, garoto! Vamos! É, 7 horas em ponto, vai? Vocês que mandam aí. 7 horas em ponto, não é isso? 7 horas em ponto, aí ó. Tem 2 minutos ainda. Minuto e meio. É. Tá bem, destaque? 2 minutos, 1 minuto e meio. Deixa que eu vou sozinho. Um minuto, pô, caralho. Leva um relógio de alguém em consideração aí. 1 minuto. Para aí, empurrado. Ah! Naquela bolsa ali, só confirma se tá meu óculos de corrida ali, tá? Pra eu correr. Dentro da bolsa da óculos. Se não tiver. Não, é pra tá. Tem 7 horas! 7 horas, vai dar largada! 1, 2, 3. Regressiva, porra! Ah, é! 3, 2. Pô, é alto pra caralho, velho! Ah, agora foi, nego. Só termina 6 horas da tarde. O que tem que fazer mesmo? Aonde que tá o óculos? É pra pôr a água no óculos. Ele vai sair daqui, vai pegar o tênis de corrida e pôr o capacete. Bike. Não, mas será que não é pra trazer o capacete agora? Tá bem, destaque, né? Enquanto isso, a gente vai acompanhando o cara se matando na piscina, né? We'll be right back.
foi? Você não quer parar ele e perguntar, avisar ele que não coube, cara, 750 ml na caramanhola, que nem ele falou, foi 740. Vamos parar ele pra perguntar? Vamos melhor, parar, né? Melhor. Eu acho que é melhor porque esses caras assim são tudo sistemáticos. Sistemático. Né? Não coube 750 ml, foi 740. Então, preocupante. Certo, preocupante para o treino. Vamos parar. Tá fora do especificado. É, vai que depois o Iron Man numa prova, né? 740, tá, né? Exatamente, tá fora das normas do Iron Man, cara. Pegou nós de surpresa. Eu tava esperando com 38. Bem. Tá boa aqui a parte de natação agora. Agora tem que trocar tudo já. Tirar a roupa da natação. Bora lá, Conrado! Bora, garoto! Isso aí! Falou, galera! Vai lá! Tá bem? Queiro. Queiro. Isso aí, cara. Vai dar tudo certo. O portão tá aberto ali, né? Tá. Vou na frente lá pra... Lá fora, velho. Não consegui sair do clube. Vai, Cu! Ele vou botar aqui. Vamos lá, Santa Deus! Vamos lá! Você pinta a petirinha! Vamos lá! Perdeu um pouquinho na transição aqui, mas... Tranquilo, cara, faz parte. Tá de boa. Vai lá, nego. Vai lá. Se guarde. Foi. Estou aqui com o senhor Tadeu aqui, ele que atende o clube aqui. Exato, é responsável pelo clube, o Conrado aí. Direto, tá fazendo uns treinos aí de madrugada, esse homem aí vem acordar o seu Tadeu aqui pra abrir o clube pra ele treinar aqui. Hoje vai correr 90 km, vai pedalar 90 km, já nadou mil e pouco, quase 2 km, e vai correr mais 21. O homem é poderoso mesmo, cara. Vai chegar lá em Itapetininga. E é longe a cagada. É longe a cagada. E nós vamos só no apoio. Nós vamos só vendo a cagada do homem. Mandei forma, rapaziada, a gente agradece. Primeiramente a Deus. É. Né? Por essa. Não sei se jovem de hoje em dia. Saúde, né, meu Deus? Saúde boa. Isso é muito importante. Que Deus abençoe a todos. É, amém. Mas é longe a cagar. É longe a cagar. Paramos aqui. O apoio é pra ser no KM30, mas a gente já parou no 10 porque a gente tá com fome, nós vamos comer aqui. Comer tudo a bisnaguinha. Tem bisnaguinha, meu irmão. Uma pezinha. Abaixo do Gatorade do atleta.
Nós viemos pra dar apoio, nós viemos pra comer mesmo. Acabou o estoque do cara. E o atleta vem vindo lá, ó. Olha lá. Ó. O cara tá moendo. Nadou muito, nadou pra 33 minutos, né? Isso aí. Forte demais, tá bem pra caramba. Psicológico forte, o cara é muito bom. Vai que vai. É igual força que... Conrado. Hashtag força Conrado aí. Vamos pegar a corneta. Vai, pega a cornetinha. Vai com caneta, cara, aqui, meu. Força Conrado! Fala galera, olha aí, nosso amigo vindo ali voando, olha lá, e a galera preparando aqui o apoio, bisnaguinha, bisnaguinha, bananinha, cuidado aí, não joga ele pra pista só. Quer comer, velho? Pão, alguma coisa? Tô com 54 quilômetros, hein? Fechou. Não, para no 60 ali e me dá o avião. Beleza? Cara, ele ignorou minha bisnaga, velho. Gibi, aguinha, olha a bisnaga, vai apertar, aqui assim ó, preparado no esquema, ninguém passa por, sem miséria. E aí galera, estamos aqui no KM80, dando apoio pro Conrado, garoto fera, tá vindo lá ó, tá voando, tá super bem, vamos pra cima aí, nós já vamos fazer a transição pra corrida. Daqui 10 km eu entro correndo com ele aí. Tá vindo bem, tá vindo bem. Vai ter um ponto de hidratação ali em cima. Vamos lá. Quantos km? Quantos km? 80. Fechou redondinho, 80 km. Com sucesso. Vamos pra corrida, daqui 10 km. Meu amigo aqui vai fazer o apoio de bike. Tamo junto. Tá chegando a hora, o coração já tá começando a vibrar aqui. Foi pra esses fera aqui, que isso aqui não é mole também não. Vamos lá, vamos lá. E aí, chegamos ao ponto de transição aqui, 90 km de bike. Se fechar, estamos preparando aqui, ó. E aí, Rafa? Tudo bem? Tudo preparado, comidinha. Um banquete. É, isso aí, esse negócio de triatleta aí é demais. Eu tô gostando, porque come o dia todo, meu. Toda hora tá comendo. E aí, montando a bike aqui que vai dar o apoio na corrida. Agora que o atleta entra em jogo. Aí, agora sim, ó. Vamos ver o nível de pedal do nosso amigo aí. Não vai apostar muito. Cara, que massa. Menino tá chegando já, gente. Vamos pra transição de corrida. Você vai filmar aí? Sim. Vou aproveitar e pegar um protetor solar aqui. O pauzinho não parece, mas tá. Não é
mormaço. Igual o Quinho. É. Não parece. Ó, esse staff aqui, ó. O que que tá ó, comendo, hein, Rafa? Coquinho. Comendo coquinho. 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 Ai, ai. Ô, quer protetor, ô? Chegando aí o Conrado. Fazer a troca, hein? Tá bem? Transição agora vai para a corrida. Aí, ó. Deixa um tudo preparado. E o nível aqui, ó. Nível triatleta. Ó, ó. Pega o homem agora na corrida aí. Pega, ele falou que vai puxar. Ele falou que vai puxar, hein? Sobe e desce do caralho. Como é que você tá, Con? Tá bem? Bem, eu ia estar no churrasco. É verdade. Pô, a corrida tá ali, ó. Vai. Ô, Andres. Oi. Ele ficou preto aqui, tá filmando? Tá filmando, tá com a bateria. Ai, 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 que coisa chique. É, nós deixamos ele filmando. Bora. 4,40? Vamos tentar manter 4,40 aí, com espera. Até onde der. Vocês veem que o Quinho não acompanha, reduz um pouco. Isso, por favor. Eu vou acompanhando vocês, se esticar muito na frente, vocês me esperam. Ah, essa roupinha. Vai lá já, pai. Onde? Nossa, tem mais um gel, isso mesmo? Acabou o staff. Transição aqui. Aqui. Tô na lateral da bolsinha. Ah, já chegou aí, ó. Velho, preparado pra vamos ele. Lá? 1,30 de transição já. Vamos lá? Partiu? Partiu bora, correr? Tá, bora, bora, bora. Tá. Vamos lá? Partiu correr aí, fazer a transição lá, com o pé aqui. Vamos ver o que lá. Vamos lá. Será que aguenta andar com homem aí ou não? Vamos, não, de boa. Não, tranquilo, só pra alinhar aqui. Daqui. Toma aí. Pega, pega. Aí galera, passando aqui KM11, metade já foi, Conrado inteiro, dando trabalho de acompanhar o homem aqui. Tá fácil não, galera, trajeto acabando, pô. Puxado, só subida, Conrado guerreiro demais. Agradece e vai, Con. Aí ó. Agradece e vai. É gratidão no coração de estar aqui, sentindo a vibe, sofrendo. A vitória tá ali na frente, ó. Falta 5 km. Últimos 5. Olha lá. 25 minutinhos. Fechamos. Conrado, falta 1.500 metros, cara. metros, galera, para fechar um meio Iron ou 70.3. O cara é fera. Isso aqui é aquecimento pro cara. Já é. Tá feito.
Já é, irmão, vamos lá. Ali, ó, vai acabar ali embaixo. Galera, últimos metros dos 300. Não, eu só o 21 já tô entregue. O cara nadou, pedalou, correu e tá finalizando. Fácil não. Merece. Merece aí o título aí de homem de ferro. O cara é foda. 70.3. Meio Iron. Mais 100 metros só pra fechar o 21 aí, 21 e 100 aí. Vai no seu, na sua marcação. Vai lá, Cô. Vai lá, Cô. Parabéns, garoto! Cara, é de arrepiar, irmão. Porra, parabéns. Parabéns. Porra, parabéns. Se não fosse esse cara aqui, tinha quebrado. Mérito é todo seu, o treino é seu, nego. Show. Mérito seu. Você, cara, você fez, você tá de parabéns. Valeu, irmão. Galera, apoio sensacional. Coquinho ali atrás na bike. Som, o Rafa lá na frente preparando a hidratação, reposição do garoto agora. Tá entregue, irmão, ninguém tira, é seu. Só agradecer. Isso, trajetinho duro, doído. É fácil não, subida. Me enganaram. Pode ir pro Fodax Man. Me enganaram. Falaram que ia ser descido, eu vim ao contrário. Bom, show. Ó a trilha! Esse é um cara! Aquele cara lá, ó! Esse cara é fera! Caraca, mano! E a taça é nossa! A taça é fodinha, mano! Uhul! Olha só! Aê. Deixa eu dar um close aí, ó! Ó! Fodinha, man! Agora sim! Aí estoura a champanhe! Estourar o champanhe! Abre o champanhe aí! Pedra! Como é que estoura essa porra? Depois do cara fazer tudo, cara, você vai pedir pra ele estourar champanhe! Pô! Cidra! Vamos! Aê! Aê, caralho! Aê! Parabéns, Paulo! Valeu, irmão! Beijo, André! Guerreiro pra caralho também, continuou aí! Fez os 21! É sem álcool, olha isso! Ai. É sem álcool! Aê! Que bosta, que achei que é álcool, pô! Sem álcool, velho! Pô, atleta, pô! Que é álcool, mano! Eu tomo com gosto! Valeu, galera! Uou. Cara! Porra, não vou esquecer mais, hein? Um troféu, cara! Valeu, galera! 1 hour later. E aí, olha o prato do homem. Aí, mas merece. Só de entrada, só de é entrada. Isso aí, mas merece. Só entradinha. Agora, olha o prato da galera do Staffs. Nossa! Come mais que atleta, porra. É da fome, velho? Tá. Fica desde as 5 da manhã. Se é um Iron Man, o cara vai comer o buffet. Uma bandeja daquela ali, velho. Olha.
Pois é, isso aí, cara. Isso é bullying, hein, mano. É, você viu? Isso é bullying. Vamos lá, não posso falar nada, ó. Meu pratinho.